estudante de telepática promovido pela Liga PAB Telepática Brasil, em colaboração com a Confederação Brasileira de Desportos Aquáticos. A partida reunirá as equipes do Clube de Regatas do Flamengo de Burros Brancos e do SESI de São Paulo. Equipe do Flamengo, jogador número 2, Heitor Carrulo. Número 3, Emílio Boeira. Número 4, Daniel Lima. Número 5, Henrique Schuller. Número 6, Lucas Silva. Número 7, Andrei Lopes. Número 8, Leonardo Cruz. Número 9, Gabriel Doria. Número 10, Marcos Vinícius. Número 11, Fábio Bento. Número 12, Felipe Rocha. Número 13, Felipe Carelli. E número 1, capitão da equipe, Marcelo Chagas. Técnico da equipe, professor Jorge Saia. Auxiliado pelos professores André Vieira e Antônio Canetti. A equipe do SESI de São Paulo, de Burros Azuis, alinhará com o número 1, Anderson Ferreira. Número 2, Marcos Júnior. Número 3, Gabriel Serro. Número 4, Roberto Agulha. Número 5, Arthur. Número 6, Marcos Paulo Pedroso. Número 7, Pedro Borges. Número 8, Wagner Fagundes. Número 9, Bernardo Reis. Número 11, Vinícius Pessim. Número 12, Gabriel Belinho. Número 13, Matheus Junqueira. E número 10, capitão da equipe, Rudá Franco. Técnico da equipe, professor André Valone, auxiliado pelos professores Tiago Batista e Renan Rossin. Árbitros da partida, o senhor Fábio Toffoli e Lincoln Duarte. A partida terá início dentro de 5 minutos.